Bomba de baixa pressão do motor 611 Sprint Mercedes, série 600, OM611 e OM612. Durante a partida, de 0,4 a 1,5 bar, marcha lenta de 2 a 2,5. O OM612 é de 0,4 a 1,5 bar, de 3,0 a 3,5 bar na pressão de trabalho, em marcha lenta. Essa aqui é a bomba de combustível de baixa pressão da Mercedes, da série 600. A nomenclatura dela, tudo. Tá aqui o que significa cada letras dessas daí, ó. Só para vocês, informações para vocês que não têm acesso a esse tipo de informação. É isso aí, pessoal.